Somos três férias, hein? Quatro, 17. Somos três férias. Quatro, 17. Quanto começa? Quanto começa a segunda Danilo? Quanto vem? Levantou? Quanto começa? Vamos lá, gente! Quanto começa? Vamos lá! 300. Obrigado. 560. Obrigado, 360. Obrigado, 360. Cristiano, não é seu. 360. Obrigado, 360 aqui. 360. Obrigado, 360. É um monte de número. 307. 370. Obrigado, 380. São três suenas. 380. Obrigado, 380. 400. Para os seus filhos, para os seus filhos, para os seus. Quem não interessa para os seus filhos, para os seus. 380, gente. Lindou ainda mais tarde isso. Bom, isso é bem vindo, tá aí. Tomara que o goleiro também. Liderou 380, dando uma, 380, dando umas, aguardei experimentando o Cristiano, vai embora, 380, uma, duas, obrigado, Pedro, 380, liderou, te agradeço, 380, vai viajar, obrigado, 380, te agradeço, e vem.